Fala rapaziada, beleza? Começando aí mais um videozinho pra vocês. E dessa vez a gente vai comprar nosso carro, hein? Como é que tá aí no título? A gente vai comprar nosso carro e a gente vai começar a fazer umas droguinhas aí, tá ligado? Aquela droguinha da cor do meu cabelo. Primeiramente a gente tem que ver os carros que tem aqui pra gente comprar, né? Só pra falar uma coisa, eu já tinha gravado esse vídeo, só que o OBS me trollou, então tô tendo que gravar de novo, hein? Então vamos lá, o carro. Que carro a gente pode pegar, hein? A gente tá com pouco dinheiro. Deixa eu ver aqui. 30 mil. Essa CG, ó. Essa CG 150 tá 10 mil. Chevette tá 12 mil. Corolla tá carinha ainda pra nós. O Corsa tá 15. O Corsa é um carro bom pra gente pegar, hein? Deixa eu ver aqui. Sport 12 mil. F250, a Ferrari 208, deixa eu ver, Gol Quadrado tá 23 mil, mas todo mundo tem esse carro. Chegou o loucão aí, mano, cuidado aí dessa porra aí. E aí, o tiozão, tranquilão, mano? Cara louco aí, não fala nada, mano, o cara encosta e vaza, tio. Tá ligado? Os caras têm medo de nós, né, lá. Só de costa o cara já deixou o carro ali e vazou, velho. Que assim, a gente bota medo até de costa, velho. Nossa nuca botou medo no cara. Honda Bros. 12 mil. Vamos ver, vamos ver. Cadete 10 mil, ó. 10 mil. Deixa eu ver outro carro. Tem um Opala 30 mil. Tem a Saveiro 45. Vamos olhar mais uma vez aqui. É, mano, cadê os carros? Tinha outro carro aqui que eu tinha visto, hein? Porra, tirou o carro, velho? Porra, aí ferrou, hein? Cadê o carro, mano? Ah, pessoal, achei o carro, achei o carro. Ele tá custando 19 mil, cara. É uma Fiorino. Não... Porra, passei 300 vezes e não vi, cara. Mas tá ali, é Fiorino. Tá custando 19 mil não, porra. 9 mil. Então eu vou ter que ir no banco pegar 9 mil. E aí a gente vai estar comprando essa Fiorino, beleza? Bom, comprei aqui a Fiorino, cara. Vou pegar aquela aqui. Aí, ó. Aí é nosso carrão, porra. Falei que era um carrão que a gente ia comprar, cara. Tá aí no título, ó. Carrão. Comprei um carrão. Aqui o carrão, ó. Fiorino. Vai falar que isso aqui não é um carrão. Tá, dá uma ideia aí, né, tio? Comprou o nosso carrão aqui. Agora é o seguinte, a gente vai ter que dar uma equipada nela, né, velho? Essa Fiorina aqui, a gente tem que dar uma equipada. A última vez que eu fui ali tava bloqueado. Vamos aqui em cima. Não sei porque que tava bloqueado. Esse servidor aqui, ele tá com probleminha de save, cara. Ele não tá salvando as configurações do carro. Então, tipo, eu dou uma modificada lá, beleza, faço as coisas. Eu saio, né? Vou dormir, boto na garagem. Depois quando eu volto, o carro ele tá desse jeito aqui. Mas a gente vai estar dando uma modificada porque a gente vai estar fazendo uma coisinha com ela, né? Em homenagem aí à nossa querida Bacoinha. A gente vai estar botando uma pintura personalizada nela. Vou dar uma personalizada no carro, vou dar uma personalizada, quer dizer, na lataria, né? E também nas rodas ali pra ficar legal o carro. Vou dar uns enter aqui. Bom, essas coisas aqui não tem, tá ligado? Só aqui direto, ó. Freio. O carro tá muito em cima aí. Vou botar um freio de corrida. Vou botar aqui uma transmissão também de corrida. Vamos colocar uma buzina. Vou botar essa aqui mesmo. Fazendo bem rápido pra não ter que cortar o vídeo, hein? Vou botar uma melhor suspensão, já que tá tudo de graça. Vamos botar aqui... Neon na luz. Cadê a outra? Plate. Isso aqui é pra mudar a placa, não deixar pretinha assim. Agora a gente vem aqui Respray. Botar uma cor. Aí sim a cor, hein? Essa cor aqui, filho, ninguém tem uma Fiorino com essa cor. Só nós tem, ó. Lime Green. É, fiote. Agora a gente vai botar uma rodinha foda nela. Cadê? Vou botar essa aqui. E agora a gente vai botar uma cor, cara. Uma cor pra combinar com verde, cara. Eu vou botar um amarelo, cadê? Aqui, ó.
Não, esse é amarelo. Eu já botei suspensão, já, né? Já. Suspensão deixa o carro mais rebaixado. Agora é só trocar o vidro, cara. Deixei esse vidro preto. Tá aí, nosso carro, velho. Nosso carro editadinho, pá. Vai falar que não tá chave o carro, hein? Dá um like aí nesse vídeo aí, velho. Esse carro que ficou, ó. Pica das galáxias, velho. A primeira pessoa. Dá pra ver que tá pra botar muita coisa ali atrás. E a primeira coisa que a gente vai fazer, como eu já falei, é a nossa maconha. E ela está marcada no mapa, então eu posso mostrar pra vocês. Bem ali, a gente tem que pegar o emprego ilegal, que é a maconha. Então o servidor tá cheio, cara. Então a gente tem que ficar esperto, porque a polícia pode pegar nós, né? Bom, se pegar nós agora, a gente não tem nada errado, né? A gente tá com carteira, a gente comprou o carro, então tá tranquilo. E mesmo a gente pegando um emprego ali, mesmo a gente pegando um emprego de mecânico, mecânico de maconha, isso não aparece pra eles. É uma coisa boa, né, cara? Em vez de você pegar um emprego de maconheiro, você podia estar trabalhando de mecânico, mas poder fazer maconha, tá ligado? Porque ninguém fez emprego de maconheiro, né? Uma ideia boa, né? Vai falar que não é ideia boa, porra. Vamos chegar aqui nesse localzinho aqui. Ah, tá aqui na frente, aqui na frente. Tomara que não tem ninguém aqui também, né? Ele aqui na maciota, não tem ninguém, tem ninguém, tem ninguém. Vou nem trancar o carro, velho. Não dá aquela porra daquele problema igual do mecânico lá, né? Então vamos aqui. E aí, vocês gostaram aí do roleplay que teve lá com o Iverson Zoy? Eu sei que deu pra mostrar só um assalto feio e o outro, né? Deu certo. Se você não viu, dá uma olhada lá, hein? Vamos aqui pegar traficante de maconha. Se você não viu ainda, vê lá, cara. O vídeo ficou um pouco engraçado, né? Eu não achei ele aqui mais, cara, no servidor. Depois tem que dar uma olhada. Eu não vou digitar ali Everson, aí fica chato. É bom encontrar no servidor, tá ligado? Olha o nosso carrinho aí, tio. Isso tá bonito, hein? Só o bate nele aí da outra vida. Tá. A gente vai ter que ir lá pegar a maconha, né? Vamos pra pegar a maconha. Cadê? Aqui em cima. Já marquei lá o local. O local está a 7.5 km. 7.7 km daqui, né? Então, quando eu estiver chegando lá, para não ficar esse caminho todo aqui sem falar nada, quando estiver chegando lá, eu pego e volto, beleza? Aí, rapaziada, estamos chegando aqui no local. Parece que tá tudo tranquilo, hein, velho. Já ficou de noite. Tomara que não tenha ninguém lá, cara, porque você sabe, eu não tô armado ainda, né? Se tiver alguém lá, o cara pode tentar fazer alguma merda. Uma olhadinha de longe aqui pra ver se a gente enxerga algum carro ali no fundo. Parece que não, cara. Tem uma luzinha acesa ali só, mas não tem ninguém ali não. Também não tem carro ali. Nem aqui. E acho que tá tranquilo, né? Dá pra gente pegar sossegado aqui a senhorinha verde. Deixa eu estacionar aqui de ré. Quero ver quem é que vai adivinhar o que é que tá diferente aqui no personagem, ó. Dá uma olhada, papo. O que, que tá diferente aí no personagem? Deixa aí nos comentários, quero ver quem vai ser o primeiro, hein? Deixa eu chegar aqui pertinho aqui. Pô, essa aqui parece que tá boa já, velho. Até derrubei a pequenininha sem querer. Tá pegando aqui a criança. Olha só que coisa interessante, cara. A gente tá pegando planta e já tá ganhando dinheiro sujo, velho. Parada louca, velho. A gente já tá ganhando dinheiro sujo. Eu não tô entendendo por que isso. A gente só tá pegando. Pegando, a gente parece estar roubando, né? Porque esse lugar aqui não é nosso. A gente invadiu um local pegando maconha e tá pegando dinheiro sujo. O quê? Tem algum dinheiro aqui nessa planta? Dá uma olhadinha aqui, cara. É verdinha, mas. Opa, sumiu. Achei que tinha acabado a planta. Não, cara. Não tem dinheiro aqui não. Não sei qual a intenção desse dinheiro subir ali, não, velho. Mas. A gente vai falar mal. É dinheiro, né? Vai ter que lavar depois.
gente tá com 340 dinheiro sujo. A gente tá com 17 maconha. Ih, meu inventário do nada ficou 30 só, cara. Nossa, tem que ir na academia. Bugou geral meu inventário, hein? Dá nada não, que a gente só vai fazer um testezinho. Vamos ver se essa maconha vai dar um dinheiro bom. É porque enquanto eu tava vindo pra cá, o servidor caiu umas 958 mil vezes, tá ligado? Aí bugou o personagem e tal. Aí consegui aqui novamente. Vamos aqui. Bom, eu vou estar tá enchendo. Ó, tá chegando o carro aqui. Tô vendo o carro. Ele tá chegando um malandrão aí, filho. Cara aí. Pode vir, gente boa. Pode vir, mano. Caralho, carrão do cara lá, tio. Pode vir, mano. Você pode vir aqui, mano. O cara tá com medo, velho. Calma. Pode chegar aí, mano. Chega aí, pô. Quer pegar aí pra pegar, mano. Pode pegar aí, mano. Tá tranquilo aí, pô. Pode crer, valeu. Tô pegando aqui é pra uso pessoal, tá ligado? Tô ligado. O carrão seu aí, velho. Abre até o capô, velho. Esse aqui é conversível. Aí sim. Ó. Seu aí é top, hein? Verdão. Pagou quanto esse carrão aí? Carro aqui não é meu, não. Peguei emprestado ali. Ah, pode crer, pegou emprestado um carinha no meio da rua ali. Pode crer. Padrãozinho safado. É, rapaziada, tô achando que essa fiorina aqui vai ter que passar por a manutenção, cara. Eu tô colocando as maconhas e tá. Acho que tá caindo, velho. O assoalho dela já se foi, velho. Bichinha. Ela andou bastante mesmo, não tendo comprado ela hoje, né? Eu tô achando que essa porra veio usada, velho. É foda, né? Vou estar entregando as duas aqui só me ver como é que tá o preço da maconha. Mas ainda a gente tem que processar, olha que ideia. Entregar, ó. É achar que eu tinha que entregar, eu tenho que processar a criança. Pra processar é aqui, ó. Bora lá. Lá na outra favela, cara. Processar a maconha. Então, quando eu estiver chegando lá, olha só que bonita essa fiorina, cara. Porra! Vai falar que não tá bonita essa menina, cara. Rebaixadinha, pá. Diz que entrega, fiorina. Então, quando estiver chegando lá, eu volto. Rapaziada, cheguei aqui na favelinha. Olha aqui, aquilo ali é o que? Será, cara? Dá pra comprar essa casa? Vem aqui. Antes de chegar ali pra processar, dá uma olhada. Ué? Comprar isso aqui por 100 mil, fi? Aí vocês estão de tiração, né? Porra, casa não tem nem porta, mano. Uma janela toda fundida, vai se ferrar, tipo. 100 mil. Os caras tão viajando, né? Deixa quieto. E é foda, hein? Vou deixar meu carro aqui dentro. Qualquer coisa. Não vou atrapalhar ali, fica chato, né? O processador é aqui dentro, cara. E pular aí, pulei. Aí, bora processar aqui a maconha. E é o seguinte, vocês sabem, né? Nossa fiorina tá meio ruim, então a gente só tem essas maconhinhas aqui na mão, cara. A gente vai estar tá fazendo as duas entregas para saber quanto que tá valendo. Aí, terminou de processar aqui. Aqui vai ser uma maratona pra subir agora, hein? Calma aí. Eita, eita! Vou descer não, calma. Porra, aí. Conseguimos subir. Vou entrar aqui, agora a gente vai fazer a entrega, cara. Cara, tem um pessoal vendendo umas armas baratas aí, velho. Então a gente vai ter que comprar umas armas por aí daqui nos próximos vídeos, hein? E isso eu falei. Acho que vou repetir de novo. O servidor ele deu uma resetada e eu perdi a arma.
sei se eu cheguei a falar isso no início do vídeo. Mas eu perdi aquela arma, cara, que eu tava no assalto. Mas dá nada não, a gente já tá com um dinheirinho ali que já dá pra comprar de novo. Tem uns caras vendendo uma metralhadora, cara, é, SMG, né? Por 20 mil, cara. Mas, vamos ver. Como é que vai dar? Vou fazer essas entregas aqui, vamos ver o que, a maconha nos proporciona. A gente vai ganhar um dinheirinho bom. A gente está a 900 metros ali do local. Bom, por enquanto tá bem tranquilo, só chama aquele carinha lá, né? E reparou que os caras tá com medo, velho, de chegar em nós. Não via nós, a gente ficou com medo, velho. Será que é por causa do cabelo? Será? Por causa do cabelo? Os caras olham de longe aquele refletor verde, pá. Vai ficar com medo? Sei lá, mas minha Fiorina tá. Tá tensa. Olha essa, essa entradinha aqui que é massa da favela. Por cima. Isso, essa porra desse negócio do, caminhão aqui, eu esqueci agora o nome. Aí, é aqui, ó. Aqui é entrega, hein? Cadinha da favela, pá. É aqui em cima. Ali em cima a entrega. Vamos ver quanto que vai dar. Tomara que dê um dinheirinho bom, né, velho? Vamos ver. 7. Opa, deu dinheiro limpo, 1.750, tá bom, velho. Deu dinheiro limpo, não foi nem sujo, ó. É um... é uma coisa muito boa. E aí é um dinheirinho já, filho. Vou descer aqui na favelinha. Que eu tenho certeza que mais alguém aqui vai, comprar, cara. Aí é foda se quebrar mola, hein. Quer ferrar a nossa Fiorina, hein. Ó. Ó. Passar de lado, senão a criança já tá sem assoalho, né? Que tá caindo as drogas. Imagina. Ó. Já era, filho. É assim que se passa com o carrinho, rapaz. A barbearia aqui. E aí, velho, mais ninguém não, mano. É, rapaz, acho que ninguém tá querendo comprar mais não, hein. Tô pensando em ir lá encher a gasolina desse carro, que o bichinho já bebeu tudo. Vamos lá encher a gasolina. Qualquer coisa a gente já encerra o vídeo. E aí no próximo vídeo já vendo o restinho aqui que tem. E a gente já faz mais uma outra coisa. Tranquilos? Então é o seguinte, o vídeo vai ficando por aí. Eu vou mostrar um pouquinho, mas no próximo vídeo eu continuo vendendo aí pra vocês. Esse vídeo não ficar muito grande. Então se você gostou, deixa o like. Valeu, falou, fui!